Olhe para cá, por favor. Olhe para mim. Uma das coisas mais estranhas de ouvir dos lábios de um cristão é a ideia de que ele pode ser do jeito que é. Frequentemente cheio de falhas. Pois Deus me respeita como eu sou. É o meu julgamento olhar para essa frase tão bem elaborada que auto-justifica-se, a isenção absoluta de um compromisso. Eu posso ser do jeito que sou, ainda com um conjunto acumulativo de falhas tão bem expressivas, porque no final das contas Deus me respeita dessa maneira, nada menos do que bíblico isso. O cristianismo pressupõe abnegação. Permitam-me, por favor, dizer-lhes que a base do meu compromisso é o quanto eu estou disponível a essa estrutura tão bem construída do Evangelho, que é abnegar-me. Quem quiser vir, é a presunção da escolha. Quem quiser vir, presunção da escolha. É definitivo e confrontante a abertura da frase que não define ninguém, mas a quem? A quem, na acepcia da palavra, todos quantos. Negue-se é o pressuposto da ação. Uma vez, a quem lhe identificando como o indivíduo que há de se sujeitar a isso, entenda que há pressuposto da ação. Quer vir, mas não é da sua forma. Quer vir, mas não é dos seus métodos. O conjunto de letras que criou essa expressão que veio ao meu coração de maneira tão confrontosa e confortosa, me envolvendo sobre quem quiser, quem quiser, quem quiser, quem quiser, eu quero. Já que eu quero, eu preciso entender todo o processo de
de quem quer. Não é uma cartilha escrita ao bel prazer, aonde se dilui regras, diretrizes, comportamentos, princípios, bases, doutrinas. É o pressuposto da ação, negue-se. Negar é esse que está tão disponível a vir, que esse que decidiu vir, veio sem saber o pressuposto da ação. E o pressuposto é: tem que se negar. Quem quer vir após, com a ideia de que eu vou primeiro? Saiba, o teu lugar de acesso é seguindo os passos de quem já foi. É submeter aonde ele pisou, para que eu chegue aonde ele quer. Abrir atalhos no caminho da fé é expressar o quanto eu estou desequilibrado e insubmisso ao caminho proposto do Evangelho. Negue-se. Negue-se. Porém, negue-se a si. Pode alguém querer interpretar sobre a ideia de negar o outro a si, ou negar a si ao outro, é negar você a você. Não é dizer não sobre o outro, não é fazer com que o outro diga não sobre você, é você dizer não a você. Negue-se a si mesmo. Tome a sua cruz. É o paradoxo do cotidiano. Não é tome a sua cruz agora, já que alguém lhe propôs isso, não. É cada dia. É o paradoxo da escolha. Tome a tua cruz. Tome a tua cruz. Tome a tua cruz. Não é, de forma alguma, um caminho tão favorável a título de acalentar a alma com a ideia de um cafuné na cabeça quente. Não é ser colocado no colo a título de calmaria absoluta. Tomar a cruz, a saber a sua, é pé no chão. São convicções indiscutíveis, aonde não se coloca um balcão a título de negócio. É sua cruz. É compromisso contínuo, não quando eu quero. Se a cruz não cabe ali, eu não entro, porque eu não posso entrar sem ela. Que
eu só caibo aonde ela entrar comigo. Se não há espaço para aquilo que eu carrego, não há espaço para que eu entre sem carregar aquilo que não cabe. Tome a tua cruz. Responsabilidade individual. Nada tem a ver com coletivo. Tome a sua cruz. Isso é o paradoxo do cotidiano. Por vezes, vamos ser tentados a querer, em razão desse peso, que é o peso do vir, do negar-se a si, do tomar a sua, é um conjunto de coisas. A cruz não é pesada, pesada é vir, pesada é negar. A cruz pesada é também. Isso é o paradoxo do cotidiano. Segue-me. Segue-me. É o desenho do destino. Segue-me é o desenho do destino. Não é segue-me, quem quiser vir, venha. Tome a tua cruz. A ordem é quem quiser vir, negue-se a si, tome a sua cruz. Só aí eu consigo fazer um desenho do meu futuro, com base em tudo que eu decido no meu presente, sem que haja interferência do meu passado. Seguir é desenhar um futuro com decisões do meu presente, sem reverberações do meu passado. É entender o quanto o meu futuro depende da minha decisão de seguir hoje. Após ter tomado a cruz, e eu só tenho acesso à posse da cruz quando eu consigo negar a mim mesmo. E eu só vou entender o que é negar a mim mesmo quando eu decidi vir. Vida cristã é um caminho sem volta. Eu vou repetir isso aqui para alguém. Decisão. Decide. Destino. Quando eu decidi vir, mesmo não sabendo o pressuposto da ação, que está envolvido diretamente com negar-me, já que eu decidi, eu me submeto. Negar a mim mesmo. Desconfigurar algumas ideias. Desconectar alguns acessos indevidos. Puxar a tomada de algumas afirmações equivocadas. Colocar a minha cabeça em órbita, um coração alinhado.
para mim mesmo a entender o quanto eu preciso. O quanto isto é para mim, não é para o outro, é para mim. Negar a mim mesmo é arrancar a base das minhas decisões, é demolir os muros dos meus apoios, é me tornar vulnerável à cruz. Só há flexibilidade no indivíduo que vem, que negou, que o conduz a tomar a cruz. Essa flexibilidade, essa inclinação, só quem se nega. Se negar, negar-se a si. Só aí eu consigo organizar esse paradoxo do meu convívio, sabe? E aí eu estou meio que diretamente habilitado a desenhar o meu destino. É o siga-me. Negar a si mesmo é a ideia de dizer não às suas próprias inclinações. Significa romper com seus impulsos. Dominar o teu temperamento. É identificar de maneira tão exata e confrontante os seus pecados. Sabe? É inevitável dizer-lhes o quanto tem gente briguenta no nosso meio. Ah, Deus sabe que eu sou assim, Ele me aceita desse jeito. Aonde a exposição do que é de verdade o Evangelho já tem uma resposta pré-estabelecida na alma de quem quer se justificar para se manter. A gente agressiva. Ah, eu explodo mesmo, mas é contra a injustiça. Então Deus me aprova. Não, não aprova. Como também tem os arrogantes. Não toca no ungido. Que eu sou profeta. Não, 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 não. Você é um tolo. Tolo. É preciso que, de certa forma, todos nós saibamos que Deus não aprova o nosso jeito. Se o nosso jeito nos distancia da natureza de Cristo. Eu vou repetir porque essas coisas me arrepiam. Deus não tem como um acordo com jeitos que vão me distanciar da natureza dele. Não porque o quê? Não.
Achar o contrário disso é imaturidade espiritual. Deus não aprova o meu jeito, já que esse jeito tem me distanciado da natureza dele. Que homem tão espiritual, esse em aplicação da vida, que me remove do lugar espiritual, e eu vivo com uma fachada de ser alguma coisa que eu já deixei há muito tempo. Deus não aprecia todos que agem em desacordo com a virtude do fruto do Espírito, justificando-se com ideia equivocada de que Deus aceita desse, de qualquer forma. Não, Deus não aceita. Nem nós devemos aceitar também. Se Deus não aceita, eu também não tenho que aceitar. Eu não sou melhor do que Deus. Eu não amo mais do que Deus. Eu não abraço melhor do que Deus. O meu colo é inferior ao de Deus. Os meus braços são inferiores ao de Deus. A minha voz é bem inferior à de Deus. Os meus pensamentos são bem inferiores ao de Deus. Se Ele, que é Ele, não resolveu, não é você e nem eu que vamos resolver. Sabe aquela ideia de que, como se Deus dissesse, vem como estás, e Ele jamais dissesse, mas permaneça desse jeito. Ele quer aprimoramento sincero e contínuo. Eu vou repetir. Ele quer aprimoramento sincero e contínuo. Aprimoramento sincero e contínuo. Sincero e contínuo. Aprimoramento sincero e contínuo. Quem não faz constantes reflexões acerca do seu próprio jeito de ser e se esforça por mudar e clama a Deus que mude daquilo que o torna desagradável, não compreendeu o caminho da santificação. Eu vou repetir isso a você. Quem não faz constantes reflexões acerca do próprio jeito de ser e se esforça para mudar e clama a Deus que mude daquilo que o torna desagradável, não entendeu o caminho da santificação. Quem quer vir após mim? Negue-se a si mesmo. Tome a tua própria cruz. E siga-me. Deixa eu lhe fazer uma pergunta. Responda a si. Que traços de sua personalidade estão em desacordo com o fruto do Espírito? Falta de mansidão. Falta de paciência. Falta de amabilidade. Eu precisava ouvir isso de Deus. Deus não está feliz com as minhas faltas. Deus não está feliz com as minhas faltas.
me arrepio nessa noite. Deus não está feliz com as minhas faltas. Não se apegue àquilo que você precisa mudar. Não invente justificativas para estagnar no que é um jeito desagradável ou francamente pecaminosa de ser. Seguir não é fácil, gente. O problema é que parece que a gente romantizou algumas coisas. Tornamos textos como esse tão pesados e uma maneira poética de dizer a todos os ouvintes: é impossível seguirmos sem cruz. É impossível tomarmos a cruz sem negar-se a si mesmo. É impossível negar-se a si mesmo sem o começo de uma submissão sobre eu quero ir. Ser cristão não é fácil. Não é mar de rosas. Vivemos um período da igreja onde o evangelho é evangelho dos ursinhos carinhosos. É evangelho das fofuras. É evangelho do doce. É evangelho do reality show. Do cerveja sem álcool, de um pouco de vinho. O evangelho não tem nada a ver, na falta de cobrança, não tem dor, não tem peso mais. Estou todo arrepiado, gente. E disse isso a todos: quem quiser, nem todo mundo vai querer. Nem todo mundo vai querer. Nem todo mundo vai querer. Porque esse desenho de destino não é a faculdade que eu quero. O desenho do destino, que é o siga-me, não é o carro que eu tanto peço. Não é a família que eu quero noivar, casar. Não. Esse siga-me, esse desenho do destino, termina no Calvário. Termina lá. Na verdade não termina, começa no término. Por isso que de repente está tudo muito claro, sabe? Quem quer vir, está claro. Negue-se a si mesmo, está claro. Tome cada um a sua cruz, está claro. Siga-me também, está claro. Mas me seguir para onde?
O final de quem decide tomar a cruz após ter negado a si mesmo, uma vez decidido vir, é o Calvário. Se já é difícil você ter que explicar para um indivíduo sobre quem quer vir, se já é difícil você fazer com que Rafael entenda o quanto é, o quanto tem que se negar-se, quanto é difícil para que eu entenda sobre tomar a cruz, essa minha sujeição, porque asepsia da expressão segue-me ou siga-me tem a ver com eu amo a Bíblia. Siga-me, siga-me. É a mesma expressão do anjo que disse a Pedro: segue-me. A asepsia da palavra ali é: preste atenção, é, sabe, falando para mim, para você, preste atenção. Siga-me. É assim: pisa onde eu piso. Nesse percurso você vai se ver tentado em pisar fora. É normal. Mas pisa onde eu piso. Pisa onde eu piso. Pisa onde eu piso. Ele não pisou, não pisa. Pisa onde eu piso. E aí essa jornada do siga-me, porque siga-me é uma jornada. Siga-me é uma jornada. Essa jornada do siga-me é, vai chegar um momento que você vai passar por onde eu passo. Vai chegar um momento que você vai viver o que eu estou vivendo. É isso que ele está dizendo. Siga-me. Mas a dor, essa jornada do siga-me, dói. Dói por vezes, a gente é tentado a pôr a cruz ali, a viver assim, de qualquer jeito, sabe? E aí a justificativa que a gente tem é: cansado. Aí você pergunta: tá cansado? Mas defina cansaço. Não, eu tô cansado. Quando na verdade não, a gente fala que está cansado porque a gente está justificando alguma coisa que nem a gente consegue definir. É um cansaço sem fazer absolutamente nada sobre o ponto de vista de exaurir as minhas forças. Eu digo que estou cansado, apenas cansado. E aí pode ter alguém aqui: cansou. É pecado? Não, é normal cansar. É normal. Rafael, calma lá, é normal. Claro que é, gente, pelo amor de Deus. Essa jornada do siga-me tem hora que cansa. A gente cai, a cruz cai. Se ele quer, ele cansou. E aí a gente precisa que alguém venha até a gente. Um sirineu, quem sabe, de qualquer lugar, provavelmente, talvez, para nos ajudar por ali, não até o final. Cair, tombar, a cruz tombar, você cansou, a dor do trajeto é horrível demais, isso é normal. A permanência não, permanecer não. Mas sabe, pode ser que aqui tenha gente assim: cansou, tombou, te pintaram algo que de repente foi muito sugestivo, saboroso, cheiroso. Você foi guiado por aquilo que viu, as palavras doces que chegou. Quando você se viu dentro, você vê o quanto é difícil. Não te falaram de dores, não te falaram de pesares, não te falaram nada disso. Mas ainda assim você levou por muito tempo. Porém chega um momento que a gente cansa. E cansa mesmo. E tomba.
pum, tomba. Não pode permanecer. Pode ser que tenha alguém aqui vivendo assim. E aí você recebeu um convite, veio para cá, alguém te arrastou, te botou sentado. Falei, não, não vou quinta, não vou sexta, também não vou domingo, eu já tenho uma programação para domingo, eu vou só sábado. Quando terminar também, eu tenho que fazer algumas coisas e eu não vou deixar de fazer também. Aí Deus vem e pega a gente pelo pé e diz assim, até quando? Você não entendeu que você só consegue chegar? Quem desenha o teu futuro é você. Você não entendeu ainda? Então, pare de reclamar sobre resultados tão ruins que tem acontecido de um tempo para cá. Porque resultados ruins são resultados de decisões equivocadas. Faça desse momento um momento que você mergulha dentro de si, numa reflexão tão profunda que isso mostra para você quem você tem sido para você mesmo. E você vai começar a perceber o que as pessoas já perceberam, mas elas têm dificuldade de falar com você. Porque de um tempo para cá, você não está legal. E aí, é inevitável. Eu não posso concluir, entregar o microfone a quem de direito, sem saber se tem alguém aqui dentro que está afastado, desviado. Não. Essa expressão é muito pesada, pastor. Pode? O pastor pediu para você ficar em pé. Fique em pé, por favor. Não. Desviado está o diabo, como diz a minha esposa. Para ele não tem jeito mais. Se afastou. Você não está bem. Pode ser que a única forma de Deus conseguir te colocar aqui dentro foi te dar uma camisa. E você está se questionando, pô, mas eu estou fora. Por que, que me deram a camisa? Porque era a única maneira de te envolver. Se não te desse a camisa, você não vinha. Só que você está de trás dessa camisa, pela camisa. Você está agindo como crente, mas você deixou de ser há muito tempo. Você não está legal. E aí você engana coordenador, família, pastor, todo mundo. Mas a Deus, não. Não dá, é para você, quando acabar isso tudo, tirar essa camisa e voltar a fazer tudo o que você fazia. Está na hora de você seguir do jeito que tem que ser seguido. E Deus sabia, Deus te conhece o suficiente, porque se o convite viesse de outra maneira, você é muito bom em dar desculpas. Você ia arrumar alguma coisa, mas aí como lhe deram uma camisa que custou, tá? Te deram de presente. Aí você, não, eu vou, porque já que me deram a camisa, eu vou lá. Aí você veio, tá quietinho, achando que, de repente, tudo ia acabar, quem sabe você ia até devolver a camisa. Aí Deus disse, acho que eu vou deixar para amanhã o que eu preciso fazer hoje, porque amanhã você não vem. Você acha que eu não conheço os seus planos? Você acha que eu não conheço as suas ideias? Você acha que eu não te conheço o suficiente para dizer para você, eu lhe dei essa camisa para dizer o quanto ainda o teu espaço está aqui? Eu vou lhe dar pelo menos 2 minutos. Eu preciso entregar o microfone. Rafael, eu preciso.
Não tem lugar melhor para começarmos tudo de novo do que o altar. Eu acredito em tudo aqui. Acredito em tudo, respeito. Eu sou meio maluco. Eu respeito o fio da igreja. Eu respeito a tomada de uma igreja. Porque tudo isso aqui é santo. Tudo é santo. O cabo, tudo é santo. Mas se tem um lugar, é aqui. Esse lugar aqui. Você não tem tempo mais. Desça daí para cá. Está na hora de você começar tudo de novo. Não, mas eu estou com vergonha. Vergonha é você permanecer do jeito que você está. Vergonha é você continuar dessa forma. Eu vou lhe dar 2 minutos. Aqui já tem a primeira. O primeiro filho querido. Ali está vindo. Eu sei que tem mais. O senhor autoriza alguém a cantar, pastor? Por favor. Aqui está vindo mais um. Desce daí. Vem pra cá. Essa camisa sua foi uma desculpa que Deus deu. A gente está te esperando aqui. Posso esperar mais? Eu sei que tem gente que se trava no banco, é verdade, é difícil, dentro já tomou a decisão, mas parece que alguma coisa segura, mas alguém vai até você e vai te ajudar. Eu espero que isso aconteça agora. Alguém vai aí segurar na sua mão e te trazer aqui. O que você não pode é continuar do jeito que você está. Eu estou esperando você aqui. Essa igreja está preparada para cuidar de você. Essa liderança está preparada para cuidar de você. Na verdade, não é sobre uma igreja, é sobre a tua alma. Eu sei que é muito difícil. Tem mais alguém para vir? Tem, eu sei que tem. Eu sei que tem. O tempo da canção é o tempo que você precisa. O tempo da canção. O tempo da canção é o tempo que você precisa. E eu estou esperando você que está aqui atrás de mim. Vem para cá. Não deixa essa noite terminar do jeito que ela começou. Começa tudo de novo. Tudo de novo. Tudo de novo.
tudo de novo. Tem o Ministério de Louvor do Estado de São Paulo, a IMAF Music, do meu amigo pastor Adson Belo. Eles cantam